Exatamente. Gurizada, Mustang GT, olha aí, pesada, X-Pipe, olha que top essa peça, você tá doido, toda em inox, V-Band aqui, e essa parte aqui nas abraçadeiras, caso o cara queira colocar o abafador original, ele consegue, top demais, vamos baixar e vamos ver como ficou o ronco do bichão.